Fala galera, beleza? Bom, hoje eu vim contar um pouco do meu acidente. Vou fazer um vídeo pequeno falando um pouco o que aconteceu comigo. No mês de novembro, dia 10 de novembro, eu sofri um acidente em Urupá, na cidade de Urupá. Eu fui atropelado por uma moto, né? Um sujeito que estava andando numa moto e me atropelou. Eu estava de a pé, ele veio por trás e me acertou. Deixando eu uma lesão exposta na perna, com uma quebradura na tíbia e fíbia, 4 quebraduras na bacia e cetábulo, 1 vértebra L e uma lesão no meu pulmão. E também o outro joelho da outra perna ficou com um ligamento meio complicado, entendeu? Então eu passei por uma situação bem difícil, fiquei 26 dias no hospital. Tive que passar pela UTI, entendeu? Eu quero agradecer todos os meus amigos, colegas, parentes que estiveram me apoiando nesse momento, que foi um momento difícil para mim. Quero também agradecer todos os meus clientes que, assim, mesmo eu ainda estando na cadeira de roda, eu consegui atender todos os meus clientes com a equipe que a gente tem, entendeu? Não deixei nenhum serviço sem fazer, entendeu? Então, pra mim, eu tenho que agradecer todos que me apoiaram, todos que acreditaram no meu potencial, no meu trabalho, entendeu? Que eu não deixei até hoje, eu só tive agradecimento dos meus clientes, eu não tive nenhuma reclamação que eu deixei de fazer algum casamento ou aniversário ou ensaio. Então, eu vou estar postando para vocês o vídeo do meu acidente e algumas fotos para vocês verem também, tá? Valeu! Não esquece de se inscrever no canal, tá? Que sempre a gente vai estar postando vídeo novo. E assim, precisar de alguma coisa, a gente está por aqui. Valeu, pessoal! Um abraço! Tchau, tchau!